Estou bem. Respawn. Opa, obrigado. Eu tô aposentando, mas tudo bem. Ah, véi, vou ter que vender o computador, tô me despedindo hoje. Amanhã eu vou vender o computador. É a paternidade, né? Fazer o quê? Throwing fire. Entrou a. Entrou o canal. Ele passou ali. Liga. Desceu, liga. Liga, desceu. Entrou a. Cabeça, cabecinha. Bora, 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 pessoal. Tô lá, tô lá. Na B não entra, na B não entra. Ei. Tô lá. Oh, 3A. Throwing fire. Tem meio cadeira, meio. Ninguém olha meio. Tem casa. Cadeira. Tudo liga. Os caras estão passando L ou subindo liga? 3 liga, 3 liga. Liga entrou. Foi com bombear já o. L, ele. Ah, que mentira. O 12 tá muito OP, velho. Em cima, cabecinha. É doido. Não é pra você. Bagulho apelão, velho. Que não, não tá dando pra baixar as VOD, né, velho? Pois é. Eu fiz um dia de neve ontem, mano. Tem nada, tapete. Dois tapetes. Incendiary out. Quatro liga. Liga. Liga tem. Ligação. Deploying flashbang. Bomba liga. 2,5. Tem um miado. Qual que é o segundo janela? L. C4 mil. Fudeu. C4 sua. Fica aí. Vai vir CT. Nossa. Se tu pegasse os outros dois ali, tinha um CT ali, entra. Era o AW. Dropa aí, Globo. Traz aqui. Opa! Holding here. Tem meio. Throwing flashbang. Dois atos. Três pezinho aqui, lá, amarelo. Vem cá, vem cá. Throwing fire. Tem tapete, peraí. Laranja. Throwing a grenade. Caralho. Ah, tá entrando tudo meio toda vez, mano. Só o L aí. Cara, já é.
Impressão minha ou ele tá fazendo barulho meio? Foi a hora. Foi a. Guarda, guarda. Melhor. Não, vou ficar aqui. Vai tomar dano. Pega algo. Pega algo. Calma. Nossa senhora. Tava palácio mesmo. É, tinha um palácio e outro TR, né? Tava foda ali. Tomei. Tá tapete a cozinha. Ah, tem hélio. Tomou o final. Nossa, os caras, como é que tava? Velho, os caras estão cruzando o mira ali, carroça, ou carroça não, cadeira e hélio. Vai, você é doido. Vou fazer um eco aqui. Todo round forçando, pô, não dá. Eu só digo agora. Tô bem. Let's move out. Não, mano, matei o jeito. Ah, matou. Aí. Liga. Tem um cara aqui no tapete, eles estão esperando. Ah, não faço nem barulho. O cara já dá pré-fire em mim, mano. Porra. Bomb has been planted. Velho, tá esquisito esse cara, velho, na moral. Sabe da cal, porque eu acho que tá lá perto, talvez. Não, não tô fazendo live. Ué. Você não tá fazendo não? Alguém tá? Tá o azul. Azul. Go, go, go! Ué. Os caras tão tirando info da onda. Miga, miga, miga. Laying down smoke, throwing smoke. Passou L já. Moscou. Moscou e L, eles estão indo toda hora no meio. Sempre L, sempre. Smoke. Nossa, vai tá foda, hein? Bomb has been planted. Já ouviu. Eu acho que dava pra entrar aí, pô. Eu tô ligado, eu tô. Terrorists win. Ah, abriu o bagulho, tem que ter fone de dinheiro aí.
quem for meio aí, não fica dando cara não. Dá cara, pega aí, sai do meio. Deixa eu jogar aqui no ar, né? Se eu vou aqui pra lá. Tô lá também. Então, vamos esperar, vamos lá. Ô, véi, esse cara tá muito estranho, bro. Na moral. Deploying flashbang. Entrou caverna já? Yeah. Ó, tem carroça. Bombe L. Não tinha um aqui no ar, velho? Tinha. Só tem um bombe L, ó. Estacionou já. É, só tem. Pega no 4. Azul é seu. Eu peguei o NIMBY. Tá maluco. Eu sei, pô. Ele tá bem, sem risco nenhum, ele tá matando. Tem informação do C4? CT, pro CT. Pecado. Denunciando, pô. Eu já denunciei, pô. Tem comentário no perfil. Pô, o roxo. Saudade. Tem no perfil dele uns comentários outros lá no meio. Falando que quero ajudar. Cadê? Cuida das minhas costas aí, eu acho. É bebê. Vamos dentro do bote. Cadeira ainda. Moscou vai subir. Moscou.
foi isso aí? Qual foi? Sabe onde é Moscou, não é, mano? Pô, no Moscou é naquela janelinha ali de cima, velho. O cara falou que tava no Moscou. O cara tava passando liga, velho. Pô, tá cá o direito. O Moscou tava limpinho, mano. Quem tinha ruxado mesmo era o cara da liga. Mas eu morri no Moscou, eu vi. Não tinha ninguém no Moscou. Pra abrir lá, não tinha ninguém. Ah, na minha DFK, o cara me matou no Moscou lá, mano. Foi, o cara matou ele e, foi, e ainda subiu no chão no Moscou ali, tava na escada já. Sim. Tinha o cara rushando da liga lá, dava pra matar, mano. Aí eu morri pros dois. Um dos dois é mano. Tem uma esquina. Tem M4 no Molotov, amarelo. Tem um no meio aí. L, tudo ali, roxo. Janelão. Velho, o maluco vem correndo meio sem ser todo torto, cara. Esquisito, né? Ele abre com uma bala só, já era, matou todo mundo. Parece vou, que ele sabe dar info lá sem ninguém falar. O cara abre lá e mata. Foi bom, foi abrir não. Esse cara tá muito estranho. Subi no meio aí. Cuidado do janelão. Ah, eu tinha que puxar da Digo, eu tinha matado, hein. Tem dentro do bombe. Agora é rush B geralzão sem parar e já era, mano. Só vamos. Rush B todo mundo não trava, não para. Só troca dentro do bomb e já era.
tinha 3 bebês, mano. Os caras sabem já onde é que a gente tá indo. Vocês escondidos, velho. Me deu um HS pela carroça. Então, o cara me deu um HS. Ele tá agitado mesmo. Eu tava atrás da carroça, o cara me deu um HS. Muito cheatado, velho, esse cara. O primeiro deles é está. O X deles está escrotado. Você tá no meio. A bomba ficou lá no meio, velho. Deve ter carroças, maluco, velho. Uhum. Que eu vou guardar, tem tempo. Pô, mano, os caras não ficou nenhum aqui pra o... Pro meio, velho, cê é doido. Ficaram guardando lá na casa do cara, né? Ficando lá em cima do default. Come on, let's go! Não.
tá cheatado, ele tá cheatado. Olha isso, velho. Uhum. Tô ajudando, não sei. É muito chique, velho. Fora do comum. Sei que o time inteiro. Counter terrorists win.